né? Sobre Espadachim, é um vilão da Marvel, já foi hoje. Começou a fazer a frente, salvo em 1919, em alguns anos 85. Foi uma pistola em Tolkien, bandeira de Jackson Chris. Venceu como João Pisano de Chico. Uma ação física, então, o domínio francês, a quantidade de seu pai e outros. Porque não tinha muito sentido os antigos 5 ou 15 de você. Mas é o ano de maldade para o servo nativo, procurado se juntar uma reunião comunista contra o domínio francês. Bom, o senhor tinha financiado. Porque eles imaginam ser lutador de liberdade da Ferrão, ajudou a liberdade 5, e abraço para descobrir que o Kishon havia uma parte do Dux. Apesar de desordido, o Dux explodiu. Essa testemunha e o brilho do Vitor. Você sabe ser o ministro da guerra de Dux. Agora vou dar uma declaração com o Nif After. After the Ricky Anders. Embora seja que não, mas será do canal. E já, sou jogador, já foi vilão. Mas tem. Acho que é outro cara, né? A gente teve outro personagem como Pip Fight. Windows foi Stark. Sobre de Mary, Spadachim Vilão. Foi uma. Aí. Ele já botou com Vingadores. É um herói, já foi herói. Eu tenho até o ímpio. Esse bairro da China. Você até já abriu o poder do combatente. Tomada novamente, abriu 12 reflexos finais e uma espada modificada. Que projeto. Para se ver de gás. Olha só, beleza. Esse vídeo também, ele está sentado com o irmão do Aquil Verde. Do Aquil Verde. Tá vendo aqui? Tem um vídeo, tá? Eu vi o vídeo, eu percebi, eu vi que tá meio ruimzinho, foi na edição. Pegar meio, fiz um vídeo de voz. Mas tá na sala de janeiro, só tá tudo aqui. Eu já. Acho que é janeiro só. Porque. Só já a gravação foi para os trabalhos sobre Rios, a gente se reuniu dia 7, acho que não dia 10. Foi meu canal, tanto para fazer para os Hawkeye. E meu senhor do Lego Marvel. Deixa eu ver qual que eu posso buscar, Balax, Friends, Proper Height, Shadow Death, acho que é esse cara. Acho que não deu.